Pessoal, beleza aí? Anderson na área, chegando com mais um vídeo aqui no canal Stage Car. Vamos falar um pouquinho hoje aqui sobre barulho de tucho aqui, motor EA111 Volkswagen. Vou citar aqui o motor EA111 porque o 211 é o motor mais novo. E esse tipo de problema de barulho de tucho é mais característica aí do motor EA111, até porque é um motor mais antigo, né? É um motor que já vem sendo fabricado aí há 20 anos. É um barulho bem característico aí. Se você pegar um carro novo da Volkswagen, você vai ver que ele já vem de fábrica já com barulhinho de tucho. Um barulhinho leve, mas ele já vem, já com o passar dos anos aí ele vai aumentando, tá? Vai ficando mais evidente aquele barulho. E Anderson, tem algum problema eu andar com um carro aí com barulho de tucho aí mais elevado? Não, galera, não tem problema. O que você tem que observar aí? Pedir pro seu mecânico ver se o óleo tá chegando aqui em cima, aqui ó, nos tuchos, na pressão exata, tá? Pode ser que seu carro esteja com problema de lubrificação. Pede para ele medir a pressão de óleo, tira lá o cárter lá embaixo, vê se o pescador não está entupido. Pode ser que o pescador entupido está atrapalhando o óleo subir aqui para a parte de cima e está comprometendo a lubrificação. E aí os tuchos ele vai dando um desgaste. Pode ser um desgaste natural, né, dos anos, que ele vai, a peça do aço vai começando a desgastar, e aí tem um desgaste natural, mas pode ser um desgaste dos tuchos prematuro por falta de lubrificação. Aí você tem que fazer a troca mesmo, não tem jeito. Tem que afastar aqui o comando aqui, a polia, né? Tira a polia aqui de lado, tira essa tampa, tira o comando. Vai ter os balancinhos aqui, você puxa os balancinhos. Vai ter os 8 tuchos aqui, ó, do motor EA111. Puxa um, né? O que tiver com mais folga, provavelmente é aquele que tá fazendo mais barulho que os outros. Mas você não vai trocar um tucho, né? Ou dois, você vai trocar os 8, né? Já troca o conjunto, já pega, faz o serviço completo. Tá? E assim vai eliminar aquele barulho chato aí de tucho batendo, né? Muita gente acaba engrossando um pouco a viscosidade do óleo para maquiar o barulho de tucho. Isso aí não é legal, tá? Não é um procedimento que é legal de você fazer, tá? O ideal é você manter a viscosidade do óleo sempre certinha, 5W40. Mas a pessoa às vezes quer vender o carro, ela pega e aumenta a viscosidade, coloca um 1540 semi-sintético. Aí aquela folga que tá tendo no tucho, o óleo mais grosso ele vai preencher aquela folga e vai diminuir o barulho. Eu não gosto nem de estar falando esse tipo de coisa aqui, dando esse tipo de ideia, porque acaba estimulando as pessoas a fazer esse tipo de coisa, que eu não acho certo. Mas é uma realidade que acontece. Muita gente acaba engrossando o óleo para maquiar o problema do barulho de tucho. Então, como é que resolve esse tipo de problema? Só trocando as peças, tá? Tem que trocar os tuchos. Tem algum problema eu andar com o carro fazendo barulho de tucho? Não tem, galera, tá? Não tem, até porque, como eu falei no começo do vídeo, esse carro ele já vem com barulhinho de tucho já de fábrica. Se você pegar um carro novo e dar na partida, você já vai ver que esse carro ele já tem um barulhinho de tucho. Conforme vai passando os anos, tá? Muita rodagem, o barulho de tucho vai ficando cada vez mais evidente, mais alto. Não é um serviço difícil de fazer, mas se você não tiver um pouco de habilidade e prática, leva na oficina. Você pode comprar a peça, né? E levar para o mecânico. Ó, eu quero fazer uma troca aí dos tuchos e dos balancinhos. Ele vai desmontar essa parte de cima aqui do motor e vai fazer a troca aí. Um servicinho aí que ele vai levar aí metade de um dia, no máximo. Não é tão difícil de ser realizado a troca dos tuchos. E aí você vai voltar o carro aí para o estado original. Então é isso, galera. Eu queria passar esse vídeo para você. É um vídeo mais teórico, explicativo assim. Eu ainda não tô tendo esse problema de barulho. Pode ser que um dia eu venha fazer a troca dos tuchos aqui no canal. Por enquanto aqui o meu tá tudo em ordem, tá? Mas fica a dica para você aí. Barulho de tucho pode ser um problema aí de lubrificação ou pode ser um desgaste natural da peça. Faz a troca dos tuchos, vai resolver o problema, beleza? Se você curtiu, se inscreve no canal, deixa aquele like, compartilha esse vídeo aí com um amigo e eu te aguardo aí no próximo vídeo. Valeu, galera, forte abraço, tchau, fui!